Galera, Lalali Blocks na área e na área do Roblox. Galerinha, hoje eu tô aqui no Marretão e eu tô com o meu inscrito e amigo Arthur. Já virou amigo, né, pessoal? Tá sempre aqui participando com a gente. Eu amo muito quando ele participa das gravações dos vídeos. E com o Kevin Blocks 12. Kevin, um beijão pra você e obrigada por estar aqui participando e se divertindo com a gente. Galera, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações, deixe muitos likes e compartilhe com muitos amiguinhos. Bora lá pro vídeo? E eu sou uma sobrevivente! Tô aqui no mapa do aeroporto. Ah, oi, Arthur! Já encontrei o Arthur, ele nasceu perto de mim. Vamos aqui nesse computador. Vamos hackear. Arthur, você deitou? Ai, que susto! Eu pensei que a fera tava por aqui, né? Ele abaixou. Falei, ai, será que eu não tô vendo a fera? Gente, quando hackeia, começa as pessoas, vai rapidão. Então, Arthur, me ajuda aí pra gente poder hackear logo. A gente tem cinco computadores pra hackear. Vamos tentar não errar. Galera, a gente não pode errar, senão a fera encontra a gente. Esse jogo aqui é tenso. E esse mapa aqui do aeroporto, ele não é tão aberto. Aliás, ele fica meio. Ai, meu Deus, quem errou? Fui eu, foi você, Arthur. Vamos por ali. Nesse mapa tem algumas partes mais fechadas e algumas partes mais abertas, né? Porque tem mapa que é todo aberto e tem mapa que é mais fechado, né? É mais fácil de se esconder. É, Arthur, eu tô indo aí. Eu passei reto do computador. Tô meio tensa aqui, ó. Vamos. Não, Arthur, você vai! Ah, bom, pensei que ia me deixar sozinha. Acho que pra ele tem uma visão melhor da fera, né? Por isso que ele escolheu ficar naquele canto lá. Gente, eu ainda não ouvi o barulho da fera. Não sei se é porque eu tô tensa e eu não tô prestando muita atenção, mas eu ainda não ouvi. Será que ela tá longe da gente? Tá em algum lugar? Ou correndo atrás? Ah, pronto! A fera deu o sinal! Pegou o coleguinha Marcos, gente! Marcos Gabriel 1201531. O Arthur tá indo lá salvar ele. Eu vou terminar de hackear aqui. Vamos lá, Arthur. Terminei. Vamos salvar. Será que é por aqui? É aqui? Não! Não, gente, não é aqui, não. Ai, eu sou meio coisa pra seguir ali. Ué? Ai, a fera saiu, gente! E eu sou a fera! Me aguardem, amigos! Eu vou pegar vocês. Eu não vou ser uma fera boazinha. Ou será que eu devo ser? Galerinha, vocês já deixaram o like? Então já deixa o like, se inscreva no canal enquanto eu procuro os meus amigos. E depois que esse vídeo terminar, compartilhe muito para os amiguinhos. Ah, onde vocês estão? Kevin, Arthur, Marcos. Vou pegar vocês. Eu não vou deixar vocês escapar. Vamos lá. Cadê vocês? Estão hackeando? Será que vocês já estão hackeando? Será? Não adianta se esconder, não. A fera da marreta aqui é poderosa. Eu vou pegar vocês. Ué, cadê, gente? Eu não tô vendo ninguém. Não, olha só. Eu só vou dar uma marretadinha bem fraquinha. Vem aqui! Vem aqui, amiguinho! Só uma marretadinha, só bem devagar, Marcos. Marcos Gabriel. Vamos ali? Eu vou guardar você naquela cápsula. Só assim, bem pouquinho, tá? Eu só vou deixar você aí guardadinho e deixa eu dar uma procuradinha aqui para ver se não tem nenhum amiguinho vindo te salvar para eu dar uma marretada. É, não tem ninguém pelas redondezas. Então vamos. Oi, vem aqui, amigo. Não, eu só vou dar uma marretadinha, eu prometo. É bem fraquinho. Arthur, é bem fraquinho, Arthur. Eu prometo que não vai doer. Olha, fechou a porta na minha cara. Ah, não.
Ah, não. Agora eu vou levar pro pessoal. Vem aqui, eu vou te pegar de novo, Marcos, que aí depois eu vou voltar e vou pegar o Arthur. Brincadeira, gente, levar pro pessoal não pode, né? Só que no jogo a gente pode ir lá dar umas marretadinhas e pronto. Vem aqui. Vem aqui. Deixa eu te marretar. Ah, meu Deus, ah, não, vai ficar brincando aqui agora, é? Ah, não, você tá deixando a fera irritar. Foi, vem aqui, amigo. Ah, sabia que eu tinha te acertado. Eu tava ouvindo o barulhinho. Cadê, gente? Cadê uma cápsula aqui? Agora eu vou me perder. Eu vou perder ele, gente. Ah, não, eu não posso perder ele. Vem aqui. Ai, será que vai dar tempo? Do jeito que eu sou lerda. Vai, vai, vai. Deu tempo. Será que tem algum amiguinho aqui? O Arthur deve estar por aqui. O Arthur, ele veio salvar. O Arthur, gente, ele é igual a mim. Ele salva, ele não consegue deixar os amiguinhos congelando. Ele é companheiro, viu? O Arthur é muito companheiro. Ele salva. Eu também salvo, gente. Eu não consigo deixar amiguinho congelando. Nem que eu morra, mas eu salvo. Olha, tadinho do amiguinho caiu. Vamos ali de novo. Não, de novo não, você ainda não foi, né, Kevin? Quem foi só o Marcos. Então você é a primeira vez que eu te coloco na cápsula. Então fica aí, tá, Kevin? É rapidinho, eu já volto, tá bom? Deixa eu procurar o Arthur, que ele deve estar pelas redondezas. Vem aqui, Arthur! Vem aqui! Aqui, Arthur! Ah, ele conseguiu escapar, gente! Ele conseguiu escapar. Ele foi lá salvar o Kevin. Sabia que ele tinha ido lá salvar o Kevin. Ah, não. Já fugiram. Ah, olha ali. Vem aqui, amiguinho. Kevin, vem. Eu só vou dar uma marretadinha. Pronto. Bem um pouquinho, tá bom? Gente, ainda tem três computadores para eles hackearem. Será que vão conseguir? Ou será que eu vou... Eu vou conseguir capturar todos eles antes disso. O que que vocês acham? Deixa aqui nos comentários. Eu vou conseguir vencer? Ou eles que vão conseguir vencer, hackear os três computadores antes de eu congelar os três? Vamos lá, a gente só vai saber no final. Então fique aqui até o final. Assista até o final. Ah, você de novo! Escapou de novo, te salvaram, né? Vamos lá, que eu vou te congelar mais uma vez, Kevin Blocks 12. Vamos lá. Vamos para essa cápsula. Olha, a cápsula não tá tão fria assim. É só uma congeladinha, tá bom? É porque tá muito calor, sabe? Aí eu sou boazinha, eu coloco vocês para se refrescarem e tal. Não pensa que eu sou maldosa. Deixa eu procurar o Arthur. Ah, ainda tem o Marcos Gabriel, 1201531. Ainda tem ele, né? Olha, soltou o Kevin de novo. Ah, não, gente, eu tenho que pegar o Arthur logo e congelar ele, porque senão ele vai ficar soltando todos os amiguinhos. Cadê você? Vem aqui, tá todo mundo aqui, os três aqui. Não, eu vou deixar ele pra lá. Eu quero pegar o Arthur, gente. O Arthur que eu quero pegar. Vem aqui, Marcos, vem aqui. Isso, agora cadê você, Arthur? Tá aí? Vem aqui. Não foge, Arthur. Cadê, gente? Ai, dá um nervoso quando trava. Ah, consegui. Agora eu vou botar ele na cápsula, gente. Que aí eu venho e pego o amiguinho. Pronto. Aí eu vou colocar ele em outra cápsula. Será que tem uma aqui embaixo? Ai, não tem. Aqui não tem ali, né? Eu pensei que tivesse. Mas aqui tem. Vamos lá, numa cápsula. Ah, não, não, não! Não! Vem, volta! Volta aqui! Cadê, gente? Eu tô perdida. Eu preciso de uma cápsula logo. Preciso de uma cápsula logo. Aqui, eu vou te colocar aqui. Isso. Ah, o Arthur foi salvo. Salvaram o Arthur, gente. Foi o Kevin. Eu preciso pegar o Kevin também. Vem aqui, Kevin. Vem aqui. Eu vou pegar vocês dois. Eu preciso congelar vocês dois. Eu não posso dar tempo dele salvar o Marcos. Olha, ele tá quase congelando ali o Marcos. Ele vai congelar, não vai dar tempo de vocês salvar. Não sei, a não ser que eles estejam lá do lado. Vem aqui!
uma marretadinha em você. Agora eu te coloco na cápsula. E o Arthur, ele tá aqui, gente. Ele tá por aqui, ó. Eu vou pegar ele para ele não salvar o Kevin. Ele deve estar em algum lugar aqui. Ele não tá se aproximando porque ele tá ouvindo o meu barulho. Não, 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 ele tá ali! Eu preciso pegar ele, gente! Eu preciso pegar ele! Cadê, gente? Vem aqui! Vem aqui! Cadê você, Arthur? Eu sei que você quer salvar o Kevin. Eu não vou deixar! Não vou deixar! Ah, conseguiu salvar! Não, não, não! Eu vou pegar você! É você que eu quero, Arthur! Eu vou te congelar! Vem aqui! Consegui, gente. Agora deixa eu dar uma marretada aqui no Kevin pra ele não fugir. Vem aqui, Arthur. É você que eu vou congelar primeiro. Botar na cápsula primeiro. Vem aqui. Pronto! Agora, Kevin! Vem aqui, amigo. Vamos ali. Tem uma cápsula ali embaixo te esperando, a mesma cápsula que você estava. Vamos ali. E congelei a fera! Venceu! Consegui congelar todo mundo! Êêê! Amigo, desculpa, me desculpa. Me perdoa vocês, mas eu tive que congelar. Sou uma sobrevivente! Será que os meus amigos também são? Ah, o Arthur e o Kevin também, pessoal. Então eles não são um marretão. Nenhum deles é um marretão. Então vamos lá. Bora lá. É, hackear isso aqui e escapar logo. São cinco computadores pra gente hackear, gente. É porque o mapa tá cheio. Então tem muitos computadores. A gente vai ter muito trabalho e não vamos poder errar, né? Eu, se eu errar, meu Deus, a fera vai me pegar. E onde será que eles estão? Eu queria saber, eu queria hackear junto com eles. Pessoal, vocês já deixaram um like, se inscreveram no canal, então se inscreva se vocês ainda não forem inscritos e compartilhe bastante nesse vídeo. Ai, eu tô tensa, eu tô muito tensa, gente. Eu tô na metade já. Ai, não tem nenhum amiguinho aqui para me ajudar. Eles devem, acho que eles acharam algum computador. Nossa, mas tem alguém errando. Tem alguém errando já. E a fera ainda não capturou, viu? Será que ela tá parada? Né? Ou não tá conseguindo encontrar? Será que a fera é noob? Não sei. Eu não sei. Tomara que seja uma fera noob, né? Porque eu sou noob. Pelo menos eu competindo com uma. Fugindo, não competindo, né? Mas eu fugindo com uma noob, eu consigo me sair melhor. Ah, ela tá aqui, gente! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Me rosquei aqui! Gente! Que susto! Eu fiquei apavorada. Ela não me viu, a fera não me viu, gente. Deixa eu hackear. Eu acho que é tão noob quanto eu, essa fera. Deixa eu hackear aqui. Olha, eu não vou subestimar a fera nenhuma, não, hein? Porque vai que ela, né, tá querendo chegar devagarzinho, me dar uma marretada e me colocar na cápsula pra eu congelar. Então, deixa eu ficar mais na minha aqui. Porque senão ela consegue me pegar. Eu tô muito tensa. Eu levei um susto aquela hora. Ai, meu Deus. Onde será que o Arthur e o Kevin estão? Será que eles já estão hackeando? Eu acho que sim. Olha só. Só tem dois computadores agora. Né? Então estão hackeando sim. Eu consegui hackear um. Né? Provavelmente eles estão bem. E agora eu vou hackear o meu segundo. Aí vai ficar faltando só mais um, gente, para poder abrir a porta, ó. Se eles estiverem hackeando um. Ai, o Kevin foi capturado, gente. Eu vou terminar de hackear aqui que eu tô no fim. Eu vou lá salvar ele, que com certeza o Arthur já deve estar indo. A fera tá guardando o caixão, ó, porque não tá ficando azulzinha ali. Deixa eu ir lá. Vamos lá. Ali, ele tá por ali, ó. Tá, eu vou por aqui, ó. Vou tentar ir por aqui. Gente, só tem mais um computador para hackear. Só mais um. Onde será que ele tá? Deixa eu ver. Ele tá ali, gente. Olha só. Tá vendo? Ele tá ali, ó. Olha lá. Ai, meu Deus do céu, gente.
Tadinho, foi marretado. Deixa eu ficar escondida aqui. Ai, meu Deus! Deixa eu ir lá salvar o Kevin. Vai, Kevin, sai! Vamos lá salvar o Arthur. Ué, cadê, ó? Eu acho que a fera perdeu o Arthur, gente. Ah, não! Não, não, não! Não perdeu, não. Ele foi... Ai, meu Deus, ele foi colocado na cápsula. Deixa eu tentar salvar ele. Ixi, a fera tá ali. A fera tá guardando o caixão. O Kevin tá indo por ali, pelo buraquinho, e eu vou pela porta. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, fugiu, fugiu, fugiu! Deixa eu fugir aqui também. Vamos, gente, vamos hackear um. Só falta mais um. Vamos hackear pra gente poder, ó, escapar da fera. Amiguinho, você tá terminando de hackear, amiguinho? Ai, não, a fera não tá ali, não, gente. Não tá ali, não. Vou hackear aqui. Pensei que ela estivesse atrás de mim. Vamos lá. Ai, meu Deus, ele errou o hack, gente. E tá acabando, ó. Espero que a fera não venha, né? Tomara que dê tempo da gente terminar. Pronto, gente, conseguimos. Deixa eu ir lá pra porta. Eu vou. Eu tô meio. Ai, eu tô meio perdida. Não, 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 não. Ai, meu Deus. Será que a fera vai? Será que ela me viu? Não, né, gente? Não me viu, não. Eu tô meio doida, eu tô com medo. Eu quero achar aquela saída que dá direto pra aquela porta lá de fora, sabe? Sem ser aquela área grandona, aquele tipo um corredorzinho. É lá que eu quero ir. É por aqui, ó. Eu sempre confundo o outro lado. É por aqui. Tomara que a fera não esteja aqui, né, gente? Tomara. Ah, o Arthur escapou. Será que eles abriram essa porta aqui? O Arthur escapou, gente. O Kevin também. Só tá eu. O outro amiguinho saiu? Ele saiu ou escapou? Ele saiu. Ah, não, a fera ali! A fera tá ali! Ai, eu preciso encontrar outra saída, gente! Ela vai vir atrás de mim! Eu preciso encontrar outra saída antes que ela me encontre! Ah, não, será que eu vou conseguir? Eles abriram a outra porta! Aquele espaço todo aberto que eu tinha falado pra vocês, sabe? Aquela porta que eles abriram, gente. É por aqui, é por aqui. Tomara que a fera. Não, não vá, não, é lá que eles estavam! Gente, é lá que tava aberto! Gente, a fera, a fera, a fera! Não, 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 não vai dar tempo, não. Ai, não, quase que ele me pega, gente. Nossa, eu não vou conseguir sair. Não vou conseguir, ele tá na minha cola. Tá na minha cola. Se ele apertar aquela tecla que acelera, eu não vou ter chance. Eu não vou ter chance. Cadê, gente? Cadê, cadê? Eu tenho que dar um olé na fera. Eu preciso ir na porta, gente. Falta pouco. Eu vou pelo buraquinho, pelo buraquinho, pelo buraquinho. Vai, vai. Passa aqui que a fera não consegue. Pronto. Vai, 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 vai. Eu preciso chegar na porta. Ai, gente. Que susto. Cheguei. Escapei. Galerinha, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o super, hiper, mega like e compartilhar para que mais pessoas conheçam o canal. E me siga no Roblox. Clica nos três pontinhos, vai ter a opção de me seguir, pessoal. Assim vocês poderão jogar comigo e gravar também. Bora pro próximo vídeo? Hashtag bye bye!